E vamos lá deixar a casa muito mais bonita. E quando a gente fala em deixar a casa mais bonita, tem que ser com preço legal, senão não dá pra fazer, não é mesmo? Não, não tem jeito. Não você tem jeito. Qualidade e preço. E aqui você encontra na Quartzotec, tá certo? A Quartzotec é a empresa que reveste a sua casa. É mesmo, desde o piso, da parede, do forro, o que você precisar. Esse é um revestimento em quartzo, industrializado pela Quartzotec. Olha só que bacana. Ele é muito prático, porque ele pode ser aplicado sobre a massa grossa, e você dispensa a massa fina, a massa corrida, é mais a rápido, pintura. É mais limpo, mais rápido, faz manutenção. Passa a ser mais barato por causa disso. Claro. Tá certo? E ele combate problemas de umidade, trinca, mofo, todo mundo tem um probleminha desse dentro de casa. E aí todo mundo acha que é muito caro, Cláudio. Não, todas as cores. Hoje ele parte de R$6,90 o metro quadrado já aplicado na sua casa. Bacana. Olha só. E olha, não é só quartzo não, falou em revestimento, é aqui na Quartzotec, você vai encontrar papel de parede nacional, importado, liso, estampado para criança, para sala de jantar, para sala de visita, para sala de estar. Vai encontrar as persianas aqui, como não dá preço de persiana? Persiana também, um excelente preço. Hoje ela parte de R$16,90 o metro quadrado, tá certo? Todas as marcas, Bela Flex, legal. Laumar, Luxaflex. Para piso, nós temos Paviflex, Decorflex, carpete de madeira, preço imperdível. Novo piso também, ou Eucapiso a partir de R$ 23,90, o metro quadrado também colocado. Eucapiso a partir de R$ 23,90, o metro quadrado colocado. Tem textura de não parede? Não pode perder. Todas as texturas, forro plástico para parede, pro forro, forrorama, molduras de poliestileno. Tem muita todos coisa. Todos os acessórios em gerais e agora também peças de decoração. Vamos lá, porque tem muita coisa bacana para você. Condição de pagamento imperdível, ninguém faz. Financiamos até em 36 meses com a primeira para 60 dias, um super desconto à vista, qualquer cartão de crédito. Meu uau. Orçamento está, vai na sua uau. Casa, sem compromisso, você decide como quer pagar. Tá legal, isso tudo é Quartzotec com um showroom novo aqui na Antônio de Barros. Número 92 do Tatuapé. Telefone pra gente. 669-33636. Ficou fácil deixar a sua casa muito mais bonita, com preço muito mais legal, e a Quartzotec crescendo para deixar a sua casa muito melhor.